유리 주머니 같은 식물은 습한 환경을 좋아해서 비가 오는 따는 게 좋아. 찾아낸 건 적당하다. 이제 어디 가고 싶어? 리월의 명승고지를 둘러보고 싶다면 괜찮은 방법이 있어. E aí galera, beleza? Gostaram desse vídeo? Se você gostou, aproveita e já deixa aquele like maroto aí embaixo para dizer que você gostou do vídeo. Pode comentar bastante, compartilha com o pessoal. E se você não se inscreveu, aproveita e se inscreve aí no canal para ajudar a gente. Valeu aí galera, falou e até a próxima!